queria agradecer a todos aqui pela presença no evento, aqui no lançamento da nova linha Silviano, no nosso espaço aqui na Flagship com Alberto Teclados. Muito bem-vindo. E olhando assim tantos instrumentos, eu me lembrei de quando eu comecei a estudar piano e ganhei o meu primeiro piano do meu pai. E naquele tempo, nos anos 60, a gente não tinha uma loja com tantos pianos assim como a gente tem hoje. Porque a música é a abstração que me trouxe até aqui. É um sonho tão grande, gente. Tanta história, tanta emoção. Eu vivo por causa dessa metafísica. É tudo para mim. Feliz em promover aqui mais um evento da nossa Flagship na Aberto Teclados, com muita música boa, muita música clássica, tocada por Alda, tocada por seu Alberto e também o Renato. E o mais legal ainda foi ver o pessoal, depois disso, curtindo nossos produtos e fazendo a festa acontecer. É isso aí. Até a próxima. Que bom vocês aqui. Tudo não é por acaso. Estamos aqui por um propósito e cada um tem. Obrigadíssimo.